Toca a bola para o Maicon. É muito consciente o time do Flamengo. Lançamento para o Eliabe. Boa! Os caras foram destacar, tá? Ainda pra ver que assim deixa lá. Maicon chegou, tem espaço. Olha o Corinthians. Bola solta. Maicon chega no círculo central. Solta a bola com Murilo na direita. Gostou, Galhardo, já recebe. Maicon fica apertado, dá o combate o Felipe Anderson. Aí o Maicon com habilidade livra-se dele. Dudu pede na entrada da área. Desloca-se também o Eliabe. Nossa senhora! MMA rolando solto, ainda assim a posse de bola é da equipe do Corinthians. Navas sai jogando com o Maicon. Faz o giro, protege, procura espaço. Tem o Eric pelo meio, ao seu lado o Cauê, Murilo aberto na direita. Prefere jogar na frente. A sensação do time já está no aquecimento, deve entrar já no primeiro tempo. Tava de costas. O China, a bola bateu na perna dele, depois subiu, tocou no braço. Mas sem a mínima.